O projeto Pensar e Fazer Arte do GEP, Grupo de Estudo e Pesquisa em Interdisciplinaridade, e FAFICLA, Faculdade de Filosofia, Comunicação, Letras e Artes, tem a grata satisfação de estar num estúdio diferente hoje. Não no da TV PUC, mas de uma emissora de televisão que nos recebeu muitíssimo bem. Desde a, o contato com a Assessoria de imprensa, como com uh, a sua diretoria. Gostaríamos de agradecer muitíssimo a TV Record. No estúdio da TV Record, nós estamos aqui, eu e os câmeras da TV PUC, para gravar uma segunda entrevista com o um jornalista que fascina São Paulo pela sua educação, pela, pelo seu carisma, pela sua dedicação, pela sua competência, pela sua sensibilidade e principalmente pela sua honestidade. O jornalista que nós estamos falando é formado em jornalismo pela Universidade de São Judas Tadeu e é pós-graduado pela Casper Libero. Trabalhou durante seis anos na Rádio CBN e foi repórter, o repórter mais jovem a apresentar o programa Globo no Ar, na Rádio Globo. Nesse período, atuou também na Rede Gazeta, onde trabalhou por cinco anos, participando dos programas Mesa Redonda e Gazeta Esportiva já esteve à frente de vários telejornais, entre eles, o Cidade Alerta, São Paulo Record, Record Notícias e o Esporte Fantástico. É também escritor e atualmente atua num dos mais assistidos noticiários da televisão brasileira, Balanço Geral. Estamos nos referindo a Reinaldo Gotino. Reinaldo, é um grande prazer recebê-lo. Aqui pela nossa segunda entrevista. Olha, para mim é uma honra e eu trabalho para que as pessoas tenham essa percepção sobre a minha pessoa. Você falando isso, eu fico muito feliz e, e posso dizer, emocionado aqui, porque uma pessoa tão especial no trabalho que você faz na área de comunicação é, é, é o que eu sempre desejei passar para as pessoas. É isso e passa muitíssimo bem, que bom, graças a Deus, Fico feliz. graças a Deus, é uma felicidade ver seu programa. Nós estávamos falando, a última pergunta que eu que eu fiz a você é o que deveria ser, uh, como deveria ser a inserção dos programas culturais, educacionais, uh, educacionais e artísticos na televisão, não é? E você nos deu uma resposta muito plausível, muito plausível. Uh, eu teria uma outra pergunta a respeito disso. Nós poderíamos também inserir elementos culturais, educacionais e artísticos dentro de qualquer programa, dependendo de como se faz isso. Tá certo? Por exemplo, quando você canta uma música de um grande compositor, você está com a arte presente. É nada é separado. Eu apresentava o Balanço Geral pela manhã isso. e todos os dias eu abria o programa com uma música tema que Passava por Chico Buarque, Caetano Veloso, é, músicas internacionais também, Frank Sinatra, é, não só a cultura nacional. Mas eu, eu, eu fazia questão de abrir o programa sempre com uma imagem do helicóptero, é, o sol nascendo. Veja, por que isso? Por que no seu programa tem no... Nessun Dorma? Nessun Dorma. E tem o Aleluia de Handel? Quer dizer, são hints que você vai. Colocando e que, va, uh, que vão levando as pessoas a procurar o que aquilo significa. E isto é um processo educacional muitíssimo importante. Eu tento passar cultura para as pessoas em vários comentários que eu faço. Até antes de começarmos a gravação, eu disse que eu gosto de citar é, é, escritores e, e, e sociólogos famosos. Por exemplo, agora vem eleição. É um comentário que eu faço sempre. Vote em quem vive para a política, não em quem vive da política. Da política. Lindo gotino esse comentário, Max Weber. Não é Heger. meu. É certo. Entendeu? Então eu acho, eu tento passar é, é, e eu, eu, eu viajo. Finalmente a gente fala pra, pela voz do outro, não é? Isso. Claro. Sim. O cara claro. se, ele, se ele falou algo interessante, claro. eu guardo para mim. Claro. Se ele se eu não me interessa, eu jogo fora. É, é, tem um provérbio que eu gosto bastante. Por exemplo, para uma briga de trânsito, a palavra branda desvia o furor. Amigão, é lindíssimo. para de brigar no trânsito. O cara, olha, você tá certo, o cara tá errado, mas o cara tá te xingando e quer te bater no trânsito, quer te encher de porrada. Amigão, tô errado, desculpa. Deixa eu ir embora que eu quero. A minha vida é mais importante do que essa, esse momento ridículo que a gente tá vivendo aqui. A mesma coisa é fazer as coisas com pressa e as coisas. Uh, vamos dizer assim. Uh, uh... Rápidas e eficazes. Quando isso. você vai ao dentista, por exemplo, você quer que ele do o siso rapidamente e eficazmente, isso. mas não apressadamente, isso. porque apressadamente dá caca. É verdade. Né? Quer dizer, então são, essas são esses hints que tem de vir, primeiramente da escola, porque a escola não tem a obrigação de educar. A escola, ela simplesmente transmite conhecimento, mas a educação tem que vir de casa. De casa. Né? Eu é acho claro. isso. Eu acho é isso. É claro. Eu acho isso uma parte da educação do que se chama de educação porque o conceito de educação se desdobram milhares de outros conceitos né? aí a gente vai entrar num outro problema que as famílias também estão bem desestruturadas hoje né você vê o perdeu -se a sensação de família você, é, você vê a criança chega a criança chega na escola e você não sabe o que ela viveu nos últimos tempos na casa dela né? então hoje está bem complicado então se você não tem o mínimo que você deveria ter de de, de ensino em casa né modos por exemplo a criança fala, ó, a hora que o, outro, o adulto está falando, sim, você respeita. Sim. Isso também não, não, tem, não tem nada. então Aí você vem um professor que não pode fazer absolutamente nada. Tem muitos professores bem intencionados. Tem muita gente intencionada, tem muita gente, mesmo na rede oficial de ensino na prefeitura, fazendo um serviço brilhante. Brilhante, mas chega lá, a pessoa não pode fazer isso, não pode fazer aquilo que a mãe está lá na porta, que é, que é da porrada, que é chamar a polícia, porque a professora é, puxou a menina pela camiseta. Sim. Entendeu? Então eu... eu e aí é, eu... é maltrato, é bullying. Isso, é... Isso. isso, isso. Eu acho que a gente vive um, um ciclo muito complicado Sim. hoje. É, é bem paradoxal, né? É. Bem paradoxal e você não sabe às vezes para que lado seguir, entende? Uh, em 2013, você apresentou também um quadro chamado "Povo Sofre", onde mostrava situações em que a população não conseguia resolver seus problemas e precisava da imprensa para conseguir, não é? Por exemplo, um atendimento médico. O quadro se tornou bastante popular em São Paulo. Ter ajudado um garoto, que deve ter sido aquele que você se referiu na primeira, na primeira entrevista, que passava mal na porta do hospital, proporcionou-lhe uma repercussão internacional. Você poderia contar isso ao telespectador, Gotine, por favor? Então, esse quadro o Povo Sofre, ele se tornou muito conhecido, muito famoso, muito, muito importante. O Geraldo Luiz apresentava o balanço geral e esse quadro entrava no programa. Eu ia para a rua e eu não voltava se não resolvesse. E eu tive experiências fantásticas. O, a, a, a mulher sofreu um AVC no domingo. Era quarta-feira, ela estava no corredor de um hospital. E aí procuraram a gente e fui lá. Eu cheguei às 11h13. Às 11 ela estava no leito de UTI. Isso já era no final, do, no final do quadro. O quadro depois acabou saindo do ar, até porque a gente está em época de eleição, Sim. e aí vão achar que estamos favorecendo um, criticando o outro, porque tudo Você envolve. Um segundinho daqui já fazem. Uma... Envolve prefeitura, é. porque a, a porrada é, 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 é principalmente é. nos órgãos públicos, né? Na Sim. esfera municipal, federal estadual. Eu fui, eu fui fazer esse caso em 15 minutos a mulher estava... Em 13 minutos a mulher estava na UTI. Na, na, na UTI. E o filho desceu chorando, dizendo: minha, mulher, minha mãe vai ser salva. Depois eu ainda conheci ela, a mulher foi salva. Graças Teve esse garoto que a gente invadiu o hospital em busca de tratamento. Eu tive N situações, e não só nessa questão de saúde. O rapaz vai renovar a carteira de habilitação dele, a carteira dele era do Paraná, a carteira de habilitação ele veio morar em São Paulo, e foi renovar, aprenderam a carteira dizendo que ele não pode, porque deu um problema. Que problema é esse? Ninguém explica. Por que, que ele não pode renovar? Ninguém explica. Aí a gente chegava lá. E chegava com a câmera ligada, entrava no local e o seguinte, ninguém vai desligar nada aqui, a gente vai resolver. Eu quero saber que, qual é o problema. Me dá uma explicação. Exatamente. Eu quero uma explicação. Por que emperrou o processo? Por quê? Ah, não deu um problema na tecla que o cara digitou? Resolva. Desculpa, amigão. Isso, hoje a gente é vive com a tecnologia. Tá para trabalhar, meu. Saímos de lá com a carteira de habilitação na mão, renovada. Fiz isso várias vezes. Por isso que esse quadro acabou se tornando um, um grande case de sucesso aqui é, da Record porque mostra que sabe o que falta vontade que falta nas pessoas hoje inclusive em muitos funcionários às vezes o negócio funciona não funciona porque o funcionário não Sim. trabalha direito Sim. entendeu falta vontade falta o cara ir lá o cara, tra... o cara passou num concurso para atender o público mas ele não gosta de atender o público ele tem, ele tem nojo de tratar com a população que está chegando ali para para ir num, num poupatempo da vida Entendeu? Então não vai trabalhar com o público, vai trabalhar num escritório. Não, não pode, é. Vai, vai ser, vai ser de, de, de. sabe? Mas as, as, as vai as trabalhar de feira é, reclusa. Vai trabalhar num né? é, estoque. Exatamente. Quando você quietinho. Agenda. é isso. Não se envolve. Não, mas olha, a gente resolveu muito. Eu podia passar o programa todo aqui te contando de casos que a gente saiu para resolver. Um garotinho, um garotinho tava para morrer, coraçãozinho dele muito fraco e empurra daqui, empurra dali, empurra daqui, empurra dali, ninguém interna o garoto. A gente foi lá e falou assim: se esse garoto morrer, entrevistamos o diretor do hospital, falou assim: se esse garoto morrer, a responsabilidade é sua. Porque vocês sabem que o garoto precisa da cirurgia, vocês estão fazendo esperando a assinatura. A assinatura de a colhe depois, pô. Tá louco? É, claro. Salvo o garoto, o garotinho foi salvo, a gente ficou muito feliz. É, essas coisas mexem com a mexe, gente, né? Mexe. Mexem, É, e, e realmente quase em todos os setores que a população precisa, nós temos o, me o mesmo tipo de problema, principalmente na saúde, na educação muito, né? na assistência social e nos órgãos públicos, né? Porque você não acredita que demora cada coisa. É. E a justiça também lerda, tudo não caminha, não é como deveria caminhar. Eu não sei porquê, porque se eles estão lá é para julgar, como eu estou lá para ler tese de doutoramento, entendeu? Vamos como é que um ele... cara que, que venceu o, o tempo dele de cadeia ele continua preso? Exatamente. Aí você fala, exatamente. ah, continua, mas ele fez coisa errada. Não, pera um pouquinho. Ele tem que pagar quanto? 10 anos? O cara ele não pode ficar 13 anos. Não. Tem gente. Tem e gente. Também tem o contrário. Aqueles que devem cumprir 30, cinco Ah, 50. tem também. É, tem. O cara com que... Isso, isso. É, Tem também. E saem com liberdade desviada, com liberdade, não sei como é que chama. Liberdade como a, é, a, o... a Richthofen. Isso, semiaberto é, Exatamente, então. semiaberto, aberto etc. Difícil. Difícil. Complexo. Porque o complexo, segundo Edgar Morin, não é complicado. E sim aquilo que é tecido em conjunto. É por isso que é uma teia de relações infernal. Mas que a gente vai, na medida do possível, ajudando. É. não é Como é agora, falando um pouquinho do balanço geral mesmo, né? Assim, bem. Vamos focar. Como é trabalhar com a Fabiola, ou melhor a cobriola, um beijo para ela, que eu adoro todas as fofocas. O Juliano. Que dança e canta, o Renato Lombardi, com a seriedade dele, dele, e a Bruna, no balanço geral. Como é que é trabalhar com eles? Olha, é, é um time. Eu, uma coisa que eu sempre falo, eu, outro dia até fiz. Não uma... é uma reunião de craques como o futebol. Não. É um time. Não, é um, é um, é, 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 é um time. Isso que você sabe quem que pode dar o seu melhor. A gente tem um diretor aqui que chama Virgílio, que para mim é um dos caras mais inteligentes da televisão brasileira. E quando a gente faz a reunião de pauta, ele já sabe quem é o repórter que cai melhor com... Não, não. Essa matéria é o Juliano. Essa matéria é a Bruna. Essa matéria é o Gotino. Que maravilhoso! Como e... é o nome dele completo? Virgílio? Virgílio Abranches. Virgílio Abranches. Eu gostaria muito de entrevistá-lo é. um dia, se for possível. Ele é um dos mais talentosos cérebros da televisão que eu já vi na minha vida. Não estou puxando o saco dele, não, porque não precisa, Mas, assim, é um time. É um time. O Juliano, para mim, é um dos maiores nomes é, da reportagem, porque é o que eu te, é o que eu te falo. O, a reportagem é a arte de contar uma história da vida real. Ele faz isso com brilhantismo. Faz. Ele faz, faz isso com dedicação, ele faz isso. E ele faz isso naturalmente. Naturalmente. É natural. Ele é, é extremamente criativo, o Juliano. A Bruna já é um outro estilo, mas ela se envolve na matéria e vai contando. O Renato Lombardi, ele tem 27 anos de Estadão, de Estado, de jornal Estado de São Paulo, mais anos na Bandeirantes. Ele tem 40 anos de profissão. Nasceu na Itália, veio pra cá. É, é um cara, é um exemplo. Olha, a gente vai jantar num restaurante. Na hora de pagar a conta, vem um garçom e fala assim, Gotino, tô eu e o Lombardi. Olha, o dono do restaurante não quer cobrar, porque vocês são da Record, ele gosta de vocês. O Lombardi fica louco. Se não paga a conta. Não, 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 não. Não vou ficar devendo pra ninguém. Claro. Ele faz isso. E ele faz isso. Não, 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 traz a conta aqui. Nem a o que de Traz é a conta aqui. É assim mesmo. Então ele é um cara é, extremamente. É, e, mas ele é bem humorado. E aí ele, ele já entendeu aquela brincadeira de que ele não fica pra. Que ele não fica. Por que, que ele... ele Claro que ele não fica. Ele, ele não, não fica, fica. Ele, ele não fica. E aí a gente acabou criando até um personagem ali. <laughs> Exatamente. Que ele, ele fala, ah, não vou ficar Exatamente. na hora da fofoca. E quando sabe que é alguém que ele gosta, ele realmente sai. É. Não, não quero conversa pro meu lado, não quis, aí não. E a Fabiola. As pessoas não imaginam. Ela é um fenômeno. O blog dela tem 12 milhões de acessos únicos no R7 por mês. Quantos? 12 milhões de acessos milhões. únicos por mês. Quase 500 mil dia, para você ter uma ideia. 500 mil acessos Nossa. únicos, assim para você ter uma ideia. Meio milhão de acessos por dia só no blog dela. Ela deve ter uma, uma assessora, pelo menos para ajudar de tudo isso. Ela né? tem, ela tem um pessoal que trabalha com ela, mas claro. ela é muito forte. As notícias chegam para ela, tudo chega para ela em primeira mão. Jô Soares está internado e teve um, uma parada cardíaca. Ninguém sabe disso, ela já sabe. Aí ela fala, e aí, a gente dá, segura, pá. ela recebe tudo. Ela, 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 ela é muito bem relacionada, informada, informada. bem informada. E, e sabe transformar no espírito que tem o balanço geral, é. entendeu? E ela e ela é uma Judite, né? uma graça de pessoa a, a Fabiola. Ela é uma graça de pessoa é uma pessoa do bem, é uma pessoa a gente está sempre junto agora em festas, eventos, porque é uma, ela é uma ela é uma figura. Ela é uma figura. Tem a cobrinha a Judite. Que a Judite, a Judite é fantástica. É, a Judite é um quem faz a Judite é um também um, é um é um produtor nosso muito criativo, que está sempre ajudando a gente ali. E, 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 e o fato de você ter a Record, é uma emissora grande, é um time grande, é muito legal, porque você vai fazer uma matéria sobre... Ah, a gente precisa de um de uma roupa de palhaço, vai lá e pega, tem. Eu preciso de uma roupa. De rei. Vai lá no acervo e pega. Eu preciso. Gente, hoje a gente precisa de uma tabela de basquete. Já vem três, quatro caras, os caras já instalam na hora pra você ali. Isso é legal. As pessoas não têm ideia disso na televisão. Mas o legal de você trabalhar numa emissora grande é isso. Bom, é lógico, você tem todos os recursos Meu, O que, que a gente quer? Hoje, olha, claro. hoje é o dia. É, vamos fazer vamos tra... A gente vai trazer aqui o Brigadeiro Gigante, que dá uma super repercussão legal. A gente trouxe aqui o maior Brigadeiro do Brasil. O Brigadeiro pesava. Eu, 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 eu também mandei minha, minha, minha opinião, mas não ganhei, né? Claro. 27, 27, 345. E... 345. É. Eu mandei 28, 900. Então chegou perto. Então e aí o pessoal já monta uma estrutura ali, tudo, o que, que você precisa, não precisa de um avental, não sei o quê. vem na hora. Isso é muito legal. Isso é um time, porque você tem as pessoas ali que estão trabalhando engajadas nisso. Isso na é interdisciplinaridade se chama parceria. É por isso que eu perguntei isso. Nós temos que ter parceria para ter sucesso, porque nós não fazemos nada sozinhos. Principalmente em televisão, na universidade, não. nada. A universidade prima ainda, a academia em geral, né? não estou me referindo a PUC somente. Prima por feudo. E com o feudo você não faz absolutamente nada, você não constrói educacionalmente. É. E comunicação é educação. Agora, Fala. Eu não sei aonde eu vou chegar com isso, mas que é um pouco diferente daquilo que a gente está acostumado a claro ver. Claro que é. É. Esse, essa postura, esse posicionamento, essa forma de você trabalhar, em que, é, é, para você ter uma ideia, olha só, eu fiz. Eu estou conversando aqui com amigos é, é, de uma maneira diferente, mas eu, eu resolvi fazer uma festa em casa e levei toda a minha equipe, porque o pessoal que trabalha comigo não tá, O pessoal que pega no pesado mesmo ali, né? Sim. Vai o contra-regra, vai todo claro. mundo. Claro. Foram 60 pessoas em casa. E aí alguns amigos falaram assim: ô, Gotinho, poxa, ninguém nunca convidou a gente para uma festa assim. Eu falei: pô, estou recebendo vocês aqui na minha casa. É, fiquei muito feliz com isso. A gente fez uma foto enorme, a equipe toda tal, foi legal. E vou fazer agora novamente a segunda, porque foi, a primeira foi muito legal. E eu estou tentando fazer, e eu estou eu gostando disso, isso está me fazendo muito bem. Só que é muito diferente do que a gente está acostumado na televisão. Vocês que trabalham com televisão, vocês sabem como é que funciona o negócio. É tudo, é tudo muito sempre muito sério, muito duro, muito... tem alguém querendo roubar o meu lugar, não, tem alguém querendo... Não se constrói nada então, assim, é isso? Eu não sei onde eu vou chegar... Porque... Vai chegar e muitíssimo mas, bem, aonde você quiser, se mas, Deus quiser. Mas preferi assim, vamos ver se dá certo. Vai, claro que dá certo. Tá dando, não. Porque você chama a sua equipe, é. aí é que está. É. Você não trabalha na, na, na sua gaiolinha. Gaiolinha só com janela aberta. Não esqueça da sua disciplina, que é jornalismo. Mas a janela do jornalismo é o que eu falo para os meus alunos de cultura e cidadania e jornalismo. É exatamente isso. Que eu dou cultura e cidadania para eles. É? Fala assim: a sua gaiola é essa. Mas cuidado, abra a sua gaiola, porque existem outras gaiolas que estão ligadas à sua. Não existe gaiola separada Sim. de absolutamente nada. Perfeito, é isso. E é isso aí que a gente sente quando vê o Balanço Geral, que é uma equipe mesmo. É. E parabéns mais uma vez ao seu diretor porque olha realmente é muito bem feito é, é muito bem feito ah, como nós já nos referimos à a, a, a sua equipe externa ela mostra uma sintonia ajustada com a sua todos os jornalistas do balanço geral os quatro principais né o Juliano que ele canta e dança a Bruna profissional competente dócil agradável sensível e ao mesmo tempo Crítica e séria. Possuem também uma sensibilidade que nos entretém e ao, mesmo e, ao mesmo tempo, nos leva a pensar muito sério, muito seriamente. Ah, e aí você já respondeu a pergunta, não é? É a produção que faz a escolha da equipe para o seu programa ou é você quem escolhe aqueles que mais se ajustam ao seu perfil? Ou é obra do destino, como eu falei, não é? Não. Ah, por um pessoal tão integrado no mesmo noticiário, trabalhando em parceria? Não, toda terça-feira a gente tem uma reunião de pauta, que é comandada pelo Virgílio e a minha editora-chefe, que é a Cláudia Ayed. E aí toda a produção vocês vão ter a oportunidade de conhecer daqui a pouco. E ali o pessoa, cada produtor, cada pauteiro, vem com as suas ideias. Olha, eu tenho, eu tenho esse assunto, eu tenho aquele assunto, eu tenho esse, não, isso não é legal, não, isso é fraco. Olha, isso aqui é legal. É uma reunião bem interessante, bem, bem humorada. A gente dá risada com algumas sugestões que a gente acha absurda, mas a pessoa achava que era legal. Outro dia, outro dia trouxeram uma sugestão que todo mundo achou absurda, mas aí o Virgílio falou: Pera um pouquinho. Se a gente mudar isso, fizer isso aqui e mudar essa pauta, dá para. Oh! É Virou uma coisa. Aí é que está. É. Então é isso. E na hora ali a gente vai. A gente tem uma história setembro agora eu vou fazer, vou contar para vocês aqui em primeira mão. Uma história maravilhosa. Uma mãe tem três filhos. Ela vai presa aqui em São Paulo. Os filhos são arrancados dela e levados para um abrigo pelo conselho tutelar. A mulher é tão barra pesada que os filhos são levados para adoção por uma família europeia a família a, a, Ela está presa, a família pega as crianças e leva. Os meninos crescem na Europa, se tornam adultos e bem-sucedidos. Policial, outro cantor, um, inclusive, namora com a Miss. Num programa lá, nesse país, eles pegam e vêm gravar com a mãe aqui, na cadeia. A mãe, não a, mãe, a mãe biológica. Vem gravar aqui com a mãe na cadeia. É, essa TV vem, na, vem aqui no, no, em São Paulo gravar com a mãe na cadeia. Sim, sim. A mãe chora e fala assim, vou sair da prisão e nunca mais vou fazer nada de errado, porque eu sonho um dia conhecer vocês. Não quero nada, não quero pedir nada, não quero nem que vocês é, sejam a mãe de vocês, mas quero um dia poder ver que vocês cresceram. É isso. Essa mãe vai sair da cadeia agora em setembro. E a gente vai trazer o cara de lá pra cá. Uh, que maravilha. No programa. No programa. No programa. Maravilhoso. Vou trazer né? ele pra cá pra ele, pra ele conhecer a mãe. O, ele conhecer o, a mãe. O, o, dos três, só um vai conseguir vir. Os outros dois não. Estamos tentando. Falam português ou não? Falam português. Falam, falam português e falam essa outra língua. Eu não estou dando muitas informações porque a matéria não foi não, feita. Tá ainda. Certo, tá não, certo, tá certo. Pra não vazar. Pra não vazar. Não, não vaza. Aqui não vaza. Pode ficar sossegado. É... Quais são as suas próximas metas para o futuro? Rapidamente, porque o nosso tempo está esgotando já. Não tenho. Eu quero viver o hoje da melhor maneira possível. Eu quero amanhã fazer o melhor programa. Eu, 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 eu quero que as pessoas percebam isso que vocês estão percebendo. Se as pessoas em casa perceberem isso que estão percebendo, não tenho meta. Fico Amando de... a vida. Fico como 10, 15, 15 anos fala. fazendo isso, porque eu go... estou gostando do que estou fazendo. Ótimo. Amando a vida, como Am... você fala. Amando a vida. Amando a vida. Gotino, antes que nós encerremos, eu gostaria de entregar, uh, uh, de ofertar para você a, a obra da Sônia Albano de Lima, que é uma colaboradora do JEP também, onde tem um artigo meu, Da Ópera ao Lead, para ah, você. Bem. Obrigado. Com todo o nosso carinho. E esse é o meu livro sobre o projeto. Que, que se chama Pensar e Fazer Arte, de onde saem todas as entrevistas e as aulas magnas e abertas que nós oferecemos. Aqui está, olha, Muito obrigado. E eu gostaria de agradecer mais uma vez pela sua disponibilidade, pela sua generosidade e agradecer ao telespectador pela sua audiência. Muito obrigado.